com essa imagem de filho dos filhos do seu filho. Nossa, que... Ah, se o mundo não acabar. Então bora. Pode comer, então. Eu não tô mandando, ó. Bora aí. Bora. Daqui a pouco vai ver se parar pra fazer um então. Faz aí. Boa, pegar. Quando para, foi foda. Vai, vai, vai. Ô, mano, agora que eu tô lembrando, era dois alunos que foram você que ficou. Você jogou lá no fundo de Henrique, ele pegou, que era boa. Era dois alunos, eu peguei lá. Mas então repete, então boa. Não, tá bom. 2 a 1. Continua 2 a 1. Minha peteca tava aqui pra mim sacar. Aí eu perguntei ali, vamos sacar ou vai parar? Pra pagar a cerveja, porque não é que a cerveja parou, eu tava aqui. Não tem problema não. Bora. 2 a 1. Pode ir? Vai. Que é isso, garotinho? Caralho!
Matou, eu já esqueci. Se matou, me lembrando. Eu já esqueci que era. Então. Esqueci o corte. É boa. Agora eu peguei, ó. Caralho!